Oi, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Ana Paula, eu sou aqui do canal Aninha Crochê. Espero que esteja tudo bem com vocês, tá? Bom, meus amores, hoje eu vou dizer uma mega produção de tapetinhos econômicos, gente. Já fiz aqui os square, tá? Eu tenho total aqui de, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12. Eu tenho o total, então, aqui de 22 basezinhas, porque cada montinho tem quatro florzinhas, tá? Então, eu tenho o total aqui de 22 bases. Então, serão 22 tapetinhos econômicos, gente, para me vender super barato, tá? Tenho aqui também o meu mescladinho. Ele tá assim com várias bolinhas, porque a minha bebê. É, embolou meu fio, gente. Deu um trabalho lascado para desembolar esse fio da barroco. Então, eu tive que desembolar aos poucos e fazendo os montinhos. Mas tá aqui, dá pra usar tranquilamente. E eu vou passar a base dos verdinhos. Eu já tinha começado a passar nessa aqui, ó. Eu vou passar assim, ó. Tá? Já tinha começado a passar e lembrei de vir gravar para vocês, para vocês acompanhar comigo e se inspirar. Bom, meus amores, o modelo que eu vou fazer é um modelo que eu nunca fiz aqui no canal, tá? Espero que dê certo. É a primeira vez, ele é super econômico. Espero de coração que dê certo. Agora, a primeira coisa que eu vou fazer é pegar um cone grande de 2kg do cru e passar as bases neles. Assim que eu, eu vou finalizar esse vídeo hoje agora sim só mostrando somente para vocês as bases tá porque eu não vou conseguir é, fazer tudo mas no vídeo de amanhã eu volto mostrando para vocês as bases prontas tá eu vou colocar eles a todos aqui ó na minha cestinha tá todos em pa Juntos E se esse tapetinho que eu for, vou fazer Meninas, der certo Ficar super legal Eu trago a videoaula deles Pra vocês, tá? Bom, esse é o vídeo de hoje Um super beijo Fica aí ligadinha que vai sair coisa linda daqui, tá? Grande beijo, meus amores Tchau, tchau